Fala, torcedor botafoguense, eu sou o Marcos, eu sou o fundador desse canal, torcedor botafoguense, e por aqui tento manter vocês informados sobre tudo o que acontece com o futebol do Botafogo. Além de notícias, galera, nesse canal aqui eu prezo trazer também a minha opinião como torcedor do Botafogo, e peço que vocês aí, como torcedores botafoguenses também, usem o espaço nos comentários para deixar a opinião de vocês. No meu vídeo de hoje, galera, eu vou trazer aqui notícias sobre a irmã do Neymar, a Rafaela Santos, a postagem que ela fez aí com a camisa do Botafogo, falar um pouco sobre a importância disso. E vou falar também aí sobre a CBF ter adiado o jogo do Botafogo contra o CSA, se for uma boa, se for ruim. Lembrando que foi a pedido do Botafogo, né? E vou falar também um pouquinho sobre o jogo de hoje, né? A importância desse jogo e o que pode acontecer nele. Bom, galera, antes de eu trazer as notícias aí, peço que você que não é inscrito no canal aí, vou resolver esse probleminha agora, apertando esse botãozinho de vermelho de se inscrever que está aqui embaixo. Você apertando nele, você se inscrever, vai ficar mais perto desse conteúdo, mais perto do canal, ativando o sininho de notificações e deixando um like no vídeo aí para ajudar. Dito isso, vamos para a notícia. Hoje ou ontem, não tem o certo direito, a Rafaela Santos, a irmã do Neymar, postou essa foto aqui, vestindo a camisa do Botafogo, e teve muita repercussão na internet, Instagram, nas redes sociais. Também no YouTube, alguns pessoal da mídia independente, da imprensa aí, né? Acabou divulgando. E no meu pensamento, galera, é uma boa pro Botafogo. O Botafogo se põe aí, se eu não me engano, ela tem 5 milhões de seguidores aí no Instagram. Hoje o Botafogo só tem meio milhão, 500 mil ali, ela tem mais que o Botafogo. Dito isso, o Botafogo vai ficar mais exposto, vai poder ganhar mais seguidores, vai poder receber mais patrocínios. As marcas vão ficar mais de olho no Botafogo. E logo após ela postar aí, muita gente repostou, o próprio Botafogo repostou a foto dela. E peço que você que é torcedor botafoguense use o espaço no comentário para contar o que você está achando disso. Essa postagem dela aí, do Botafogo acabou repostando, se isso é importante para o Botafogo ou não. Deixe o seu comentário aí abaixo. E agora, galera, eu vou falar aí sobre o jogo que foi adiado entre Botafogo e CSA, que seria na quarta-feira. Devido ao Botafogo estar com sua casa alugada aí, né? Todo mundo sabe, para Conmebol aí efetuar jogos da Copa América. Botafogo teria muitos jogos aí em cima, não sabia exatamente onde ia jogar contra o CSA e acabou adiando esse jogo aí. Botafogo agora vai pegar uma sequência de jogos aí. E o time aproveitou para pedir esse adiamento desse jogo para que o time possa ter um descanso maior, pois o time não sabe nem onde poderia jogar esse jogo. Peço que você, torcedor botafoguense, use o espaço nos comentários para dizer o que você achou desse adiamento, se o Botafogo deveria adiar mesmo, se deveria jogar, caçar outro estádio para jogar, como o São Januário ou Volta Redonda de novo. Use o espaço no comentário aí para falar o que você pensa. E vou falar também agora, para terminar aqui, a respeito do jogo de hoje, né? Antes dessa notícia, peço que você se inscreva no canal, deixe o like no vídeo e deixe seu comentário aí abaixo. Vamos para a notícia. O Botafogo hoje enfrenta o time do Londrina aí, fora de casa aí no Estádio do Café. O Londrina que tá aí no Z4 da Série B e busca aí, o campeonato do Londrina aí é de afirmação, de se manter na Série B. Ele procura se manter na Série B, acredito que vai ser uma briga difícil aí, mas como o campeonato tá apenas começando, né? Disputa de um time que quer ficar na Série B, briga por rebaixamento pelo Z4, e o outro que briga pelo G4, pelo acesso aí à Série A. Eu acredito, mesmo fora de casa, que o Botafogo é favorito, pois o time do Londrina, com todo respeito ao time do Londrina, eu achei muito fraco nos últimos jogos para assistir. Eu acredito sim que o Botafogo pode sair daí com uma vitória. Além disso, fiz até uma postinha aí no nosso fogão aí na Bet365. Peço que você aí, que é torcedor do Botafogo ou do Londrina que está assistindo esse vídeo, use o espaço nos comentários aí para dizer o que você está achando desse jogo, se você acha algum favorito ou não. Bom, galera, essas notícias que eu tinha para trazer hoje. Peço que você aí que não é inscrito ainda vai resolver esse probleminha agora, vai se inscrever no canal apertando esse botãozinho vermelho de se inscrever, vai deixar o like no vídeo e vai deixar o seu comentário abaixo dizendo o que você acha desse jogo aí. Muito obrigado, até a próxima, tchau, tchau.